Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few will survive. The world as we know it will no longer be there. Water is gone. A new era has begun. Prepare yourself for the apocalypse. Boas, Henrique. Olá, meu povo! Como é que vocês estão, hein? Yeah, já ouvi falar nessa cena, já. Do sismo. Olá, catinha! Tá em estúdio, a gente vai por tudo aqui. Eita, preu. Travar muito, pelo menos luxo. Já fez o seu oponente.
Tenho que arrumar para todos, não? Já fiz aqui a minha maquininha de madeira infinita. Caralho, filha da puta, deve sempre funcionar o dia todo. Por que é que este caralho não está funcionando? Caralho, era para estar a cor. Eu vou tirar as caralho daqui. Eu vou por ele deste lado. Não sei, não consigo usá-lo. Usar-lhe uma maçã. Coitado. Nossa, já tem vídeo de... Nossa! Ok, este aqui não tem nada. Filipe, estou assustado. Não fixa. Se já não vai acontecer mais. Fui hoje. Também não sei porque que esse caralho aconteceu assim do nada. Mas... não vai. Por estas máquinas todas lá em baixo. Aqui já... Estive a endireitar isto tudo aqui. Pôr todas as coisinhas aqui assim bonitinhas. Depois tinha falta só endireitar o chão. Estive por aqui só assim. Só por pôr. A fazer a nossa mudança. O que é que tem? Copo, beleza. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Temos 9 aqui. Não sei se faço blocos. Não, eu vou fazer aqui uma secção de 2, 3. Não, ainda vou tapar este, não vai ficar feio. Tem muita gente a dizer que vai haver o maior. Primeiro é só estarem preparados essa hora. Nossa. Opa. Oh. É que era aí onde é que ela vou. Essa Galaxy, thank you. Opa, beleza. Obrigado pelo follow. Olha, isto não está a sair. Estou a perder tudo. Ah, mas espera. Tem areia, ok. Português, claro, my friend. Que é português, rapá. Ok. Tenho que fazer isto. Porque
quero ir blocos deste lado aqui. Pronto, está beleza. Aqui vai ser só os. Onde está o nosso ouro? Ainda está para cavaza. Ainda está para cavaza. Já não é para maninho. Modo para que é esse? Este é o FTB, o Ultimate. Ouch. Que questão é aqui? Tá bom de madeira. Não tem nada, caralho. Quartz. Tem seu flor. Ok, este não há aqui. Tenho que ter tudo. Ah! É só ir já a Twitch e tens lá o modpack, este modpack lá. Ai, chuva do caralho, meu. Espera, o que tenho de bloco? Já vou levar. Pronto. Não tem mais blocos, ok. Beleza. Bloco. Este não é aquele novo bloco, filho da puta. E este também não. Felipe, qual é a música? Eu já não sei, meu. Eu já não sei qual é essa música. Já, yeah, todo mundo dança. Eu vou destruir isto tudo aqui. Eu vou trazer para baixo. Só que não posso tirar aquela, não quero tirar aquela água da cola. E também vou destruir aquela casa aqua, está feia para caralho. E para fazer uma máquina em novas. Mais uma. Beleza. Que é mais bonito aqui. Espera, qual é? Foda-se, espera.
Tens o. Ah, estás a usar o telefone? Ou estás no computador ou estás no telefone? Isso é fácil de fazer. Só basta instalar o Shazam no telefone. Quando for a hora da. Que nem estou a ver o nome agora. Eu baixei ela da net e já não sei. Deixa eu ver nessa senha lá, queisa. Deixa eu ver se é este. Já não lembro. É, não. Este mesmo deve ser este. É este. É esta. Mas este tipo passou duas sons. O nome está aqui na música, é esta. Mata VC, salve rapá. É, eu vou escrever aqui no chat. A F A V X R I Donations Song. É o que está aqui escrito. Já mandei. Não tens de quê? Esta aqui já. Terra. Não trouxe. Isto é normal. Madeira vem para aqui. Isto não devia estar aqui mesmo. Entrar um daqui. Manda 7 som para 4. É mais um daqui. 3 sítios daqui. E este e este. Vou por aqui. Então, acabei de entrar, o que você vai fazer? Bem, estou-me a mudar daquela casa magnífica que eu estava. Estás a entender? Estou-me a mudar desta, que vou destruir isto tudo aqui. Estou a vir para aqui para baixo. E já fiz uma, enquanto estava offline hoje. Já fiz aqui estas maquininhas, para mudar aqui o coke. E fiz esta, que esta dá-me madeira. Eu já pelejei um menos. E dá-me carvão. Você só faz este gesto de carga. Depois tem que fazer o distribuidor. É fodido para caralho. Mas antes vocês têm que fazer este carrinho. Porque é com. Não sei se vocês jogam este modo, mas. Tem que fazer esta maquininha do caralho. Que é o Montage Advances. Esta. Isto é fácil. Depois vocês me fazerem isso, metem cold lá dentro, ele faz a máquina durante 15 minutos. Depois tenho que fazer esta barriqueada do caralho aqui toda, assim. Fazem duas disto, carril detectores. Fazem à volta um desenho que vocês querem, podem fazer maior. Aqui dentro do baú vocês metem isto, que é cold, e saplings. E depois ele vai plantando e vai fazendo. Boas, Eduardo Vareia. Olá, estás a fazer live no YouTube e na Twitch?
ao mesmo tempo. Estou a fazer no YouTube, na Twitch e na Discord. Mas na Discord hoje não está. Não está a passar vídeo, só está a passar links. Porque eu não esqueci se aquilo passa vídeo lá ou não. Não, eu já mandei tudo para lá, para lá. Puta, se mesmo bom, meu. Ok, eu vou mandar agora o que é? Em máquinas. Ih, mas em máquinas eu tenho que fazer mais disto para chegar cá sem, meu. Não interessa. Não tem nada aqui dentro. Não, não, não. Ok. Primeira. Ih, caralho, com isto. Com este aqui. Uma, duas, três, quatro. O capeta. Ah. Ih, já fui para os porcos. Ok. Errei que sentiste o tremor de terra, claro. Nada treino. Não sei se vai ser daqui para cima. Assim para lá para cima. Henrique, obrigadão, my friend, pelo follow. Tenho para hoje aqui, senão é um cocó do caralho. Matava 6, obrigado pelo follow. Ela, isto está a dar o quê? Ok, eu comprei essa aqui. Este pode ficar aqui. Ok, esta. O Electric Furnace e o Macerator. Ok, para de chover, caralho, te foda. Tenho que fazer duas. Uma aqui e outra aqui. Tenho que fazer mais disto, senão não vai dar pão piece. Ok, já está a receber energia. Beleza. Filha da mãe. Tá feio, mas olha. Ele tá a carregar este. Yeah. E tá a... Não tá mandando energia porque... E é isso aí, mano. Por que este capeta não tá a mandar para aqui? Isto não é com este. Oh. Já não esqueci. Por que o generator não está a receber energia de lá de cima para baixo? Não me digas que é com call. Call, call, call. My call. Onde é que está o my call? Perdi ele tudo. Podes já falar na Twitch, depois eu dou-te volta na Twitch, mano. Quero, deixa eu ver, então. Aish. Como é o teu nome? Seguir. Se quiser.
Filipe aqui na Madeira entrou. E aí sai, Eduardo. Esse é que deu um tremor do caralho aí. Agora a minha jardim foi no espelho. Ah, tinha aqui mais. Eu tinha mais para aqui. Ah, eu usei-lhe além na máquina. Yeah. Yeah, já estou a seguir-lhe. Não sei se me ataque a isto, que eu acho que queria expandir mais. Isto vem para aqui, mais isto mete-se aqui, assim. Tal e que isto, tal e tal. Deixa eu ver se isto é preciso isto. Porque ele não está a dar? Porquê que a gente tá a carregar a porra? Foda-se, ótimo. Deixa-se fazer bronze outra vez. Ah, meu Deus. Eu acho que tenho aqui. E a só tenho um. Acho que é no compressor. Por que ele não estava o seu nome? Eu. What the fuck? Vai, será que não? Não tá a dar porque ok. Agora preciso deste para fazer. Não, não. Ah, my God. Onde é que está isso? Ok. Ok. Nossa senhora, preciso de 7. 7, 3. Oh. Tá certo. Tá bola, mano. Todos só não estão. Por isso que eu vou usar esta. Oh,
tá foca. Ela foi aqui para o olho. Já tem muita merda para tirar daqui. Já tenho 8. Ui. Cheio. Que pouca carga, filho da puta. Mas já chega. Preciso de gold. Oh caralho. Ok, vem cá. Um ok. Não é neste. Oh Jesus Christ. Não, já vou fazer uma manual que é mais rápido. Este aqui, assim. Oxi! Quer fazer as filhas da puta? Eu não sei fazer o bronze. E já sei fazer um bronze. Não me deixe, já não tenho treino. Desceu o último. Pariu, me chamamos o último. Tenho aqui eu. Eduardo, obrigado pelo follow aí, mano. Obrigada, mano. Tamo junto, rapaz. Aqui mais 4. Coida 9. Já vai dar para fazer essa porra. 7. Deu, não deu? Tá bem. Agora vamos ver 100. Beleza! Não, pronto, já vem pra cá. Agora, o que é que eu ia fazer? Ah, ok. Esta puta não tá me a receber, não sei o que é. Compressor? Eu acho que ela tem que dar. Mas ela tá a dar.
não está a marcar aqui, meu. Isto já está a 100, isto também já está a 100. Está a carregar, pronto. Electric Furnace aqui, posso ter esta aqui. Prontos, beleza. E podia mudar este. E podia tirar este daqui. Caralho, isto está-me botando. Podia pôr. Tirar este daqui. Pôr ele aqui direto, fiquei mais bonito. Assim. Este sai daqui. E este sai daqui. A pedrinha vem para aqui. O Macerator vem para aqui. O MFE está a puxar energia. Oh! Como assim? Porquê que ele fez isto? Filha da puta, meu. Ok. Sei que deixar assim, né? Agora vou ter que fazer mais. Burro do caralho. E yeah, aí Eduardo, isto é Minecraft com mods. E compras o curso, crias a tua conta. E os mods, isto é da Twitch, mods. Olha João, vais jogar. Ah não, ele não vai jogar ainda, já tens o Fortnite. É que ele resetou o PC dele todo. Trabalhar a dar umas lagadas. Ele está a renascer. Onde é que eu tenho essa merda agora? Eu vou pôr ele. O carrinho, como pôr a resenha. Esta aqui. Um cowboy. Te fodemos. Olha para dentro. Tu era meter dessas árvores, ó, para espalho. Este já está com 33 packs, nossa senhora! 14 de carvão. Então, que este palhaço não está. Pode trabalhar ou não, não sei. Interessa. Vou fazer aqui mais 5. A fortidade de que está. Ele tem o telemóvel também, não te esqueças. Mas não sei se ele está a usar ou não. I don't know. Quero a linha de energia. Quero você fazer cables destes. Eu tenho que fazer mais bolas. Tenho contas 14 por causa disso.
Mete-se um carvão, mete-se isto aqui, isto assim aqui. E agora o brisado de cobre. Tira-se aqui um paco sem. Fazer assim e assim. Já sabes. Esse senhor vai dar cocó. Espera que eu ver se eu carrego. Está carregado devagarinho, tenho que fazer mais para cima. Eu vou jogar solos, mas eu vou estar a ver a leve no telefone. Ok, obrigado a mano. Tenho que pôr isto lá para cima. Quanto mais alto, melhor. Eu tenho aqui. Deixa eu ver se ele está plantado a outro. Desde a puta largou elas aqui. Buxi. Está a mandar elas fora. Ah, ok, beleza. Já entendi. Tu não gostas de plantar das outras? Ele não está atrás. Deixa eu ver se ele planta aqui. Ele manda para fora. Só se achei já. Tá ok, faz um baú novo. Faz um mesmo madeira. Pra ver se eu meto merdas lá dentro. Terá funcionar agora. Ok, a gente ia só montar aquele ali. Fazer mais. Está lá em cima.
travada. Tem para quebrar aqui, será que eu vou? Não sei. Esta puta não tem nenhum controle daqui. Ok, beleza, beleza. Fica daí a corno. Dog, dog com dente 2. Obrigado pelo follow, my friend. Você é um ator famoso, parece. Você fez Anjos da Lei. Eu? Tá louco, bicho? Você tá louco? Quem me dera ser ator, já não dá mais gay, fazer live stream para vocês. Não, mentira. Não importava nada de ser ator. Ah, obrigado, mano. Que filme é esse? Anjos da Lei? Calma aí que já vou pesquisar a cena essa. Obrigadão, mano, pelo follow aí. Só perdi um pouco de cabelo. Espera, já vou ver isso. O posso Fortnite fez, queria ter ele, mas... deve ser caro, não? Anjos... da Lei. É, eu tô... Victor, deixa, Victor. Tá lá, mano. Anjos da Lei, será? Este? Ou este? O grandão. Qual o Tenko? O Channing Tatum, o caralho? É que tem boas, mano. Tá-me bem a ver. Obrigado, mano. Deixa ver, eu ia fazer o quê? Ah, ele não está a plantar, não está. Puxa, então eu quero que ele se monte. Se ele não planta, vou pôr este aqui. Puxa! Bugou. Você parece o grandão, igual. Oxy. Que máquina é essa? Uxi. Qual? Esta aqui? Isto é todo mundo. Tens de ter um modo tipo. Ela dá-te uma dar infinitamente, praticamente. Dá-te uma dar infinita, ok. Veja, eu tenho aqui 3x64 mais 25 de madeira. E claro, ela quando planta, ela planta apples, estás a ver? Dá-te apples. Tem já 42. Ah, tá aqui. Tipo isto, tens de fazer uma máquina para criar este carrinho. Depois metes aqui tipo saplings e ela vai criando aqui à volta. Tens de fazer aqui o caminho dela e tudo, estás a ver? Isto é só para quando sair daqui as cenas, ela não vê para a rua. Então eu ponho aqui os chests para ela ficar organizada. Mas a energia dela praticamente é só carvão. Porque ela aqui ainda está a ver, não sei porquê. Ela devia ver que vão para aqui. Ela está atrás daqui. Qual é, beleza.
Ele não pode sair daqui lá, mano. Que vem pra quê? Que vem pra quê? Quero que ele vá pra qual? Ah, mas este caravana vai sair dali. Deixa eu ver se ele entra aqui. Poxa, não vai sair daqui lá nunca. Entendeu a máquina? Ela faz tipo madeira por ti mesmo. Tipo, é farmer ou caralho. Ela faz tudo por ti. Esta aqui é para fazer tipo este óleo do cara, esta aqui. E dá-te este coat. Que serve não sei para quem ainda. Dá para fazer este, dá para tochas. E dá certo. Ok, vai lá jantar. Não há problema. Que eu vou endireitar aqui umas cenas que é tudo mudança. Ok, deixa eu pôr isto aqui. Vou ter que fazer mais aqui. Preciso de madeira de terra. Terra, terra. Uma, duas. Já está funcionando, caralho. Fertilizante. Uma aqui, outra aqui. Estou sem agora. Já vem mais uma. Ah, esta é a vaca de merda, não vai nada. Não, eu ainda tenho tido pica para jogar Fortnite, não é? Estás com uma queda, está sempre a ganhar, também não é para este. I'm joking. Foda-se, chuva do caralho. Chuva irritante. Isso, beleza. Beleza, beleza. Vai se plantar mais este para ver se vai dar alguma coisa de jeito. Olha, deu. Deu, bom. Até que chove. Coi, deu-me um ok. E um, um ok. Pronto, não deu mais nenhum. Mas está bom, já é o suficiente. Já tenho 20. Ok, estava a fazer o quê? Estava a fazer destes. Isso, eu vou pôr este aqui. Vamos ver destes blocos agora. Preciso disto. Isto me pega aqui. Isto aqui. Tenho que fazer mais cova. Como é que faço a roupa aí? Já não sei. Ah, ok. Já sei. Ok. Este para aqui. Mais para aqui. E assim. Sim. Beleza.
Um, dois. Consigo fazer mais um. Pronto, temos 24, já é suficiente para escalar a cima. Será que é um pack de terra que é mais rápido de cuscuz? Levar lá a cima. Vai ficar fechado aqui, okay, acho que eu. Yeah. Posso super este? Quarenta e nove, deixa eu ver se para cima quanto é que dá. Não, fazer isto tudo. Fazer aqui uma cena de noite para tirar esta porra daqui. Isto parece uma antena. Deve ser fazer alguma coisa aqui. Puta. Bom dia. Puta. Não deu nada esta cabra. Ah, deu dois. Ui, já sei porquê. Ah. Esta merda não funciona. Será que ela está funcionando agora? Ok. Hello? Vai. Ok. Ok. Não interessa. Diz que eu funciono direito, tá bom. Voltei, olá, catinha. E tenho que me organizar lá embaixo agora. Para esta sedução daqui, que é feio para vocês. Tenho que ir para aqui para cima.
funcionando agora. Temos este motorzinho a vapor. Pode ser que funcione. Por isso eu vou olhar por este. Talvez ele funcione, né? Deixa eu pôr ele aqui. Bang. Bang. Empedrado. Ok. Pois tenho que mandar ele agora daqui. Tenho que mandar ele. Mandar. Que é que ele manda cold? Tenho que fazer uma cena para os aqui. Para lá para dentro. E não pode falhar. Tem que ir buscar alguns copos. Onde é que eles estão? Deixa eu pôr isto daqui. Isto já não preciso. Isto é melhor, isto é melhor, isto é melhor. Eu vou organizar isto tudo. Estou aqui com pressas a fazer as coisas, danas. Para que isto vem para que é que isto manda aqui? Os cabos, os cabos, os cabos, os cabos, está aqui. Aí preciso do outro. Tubo de transporte de madeira, tubo de transporte para dragões. Oi, sei isto porque é a cabeça de cu. O que é que este caralho está a ser? Está boa da quente. Está super quente. Estás a esquentar aqui. Ele vai chegar logo aos 200. Eu vou pôr o outro. Está tudo a sair fora, ah, minha tia. Tudo a ficar mal. Vou pôr duas motorarias.
negócio melhor. Fazer outro motor destes. Oh, trouxeste merda. Isto é para dar energia, porque não posso dar isto. Esquece, se foda. Estava a correr bem e agora não está a funcionar, sabe porquê? Vai funcionar direito. Deixa-me motor. Sem merda aqui tudo as vitinhas. O aranha não tem aqui. Não precisa aqui. Foi. Oh, este é este. Não entendi isto aqui. Ok, um bloco para dentro, não quero. Se é por cima não. Estrutura boa, abre aí. Deixa sobre aqui também. Gold. Por aqui. Deixa eu olhar para cima isto. Mas sempre quis caralho. Terra. Classes da magia. Não sei se começa a fazer magia nisto. Não. Estou a fazer máquina, gente. Agora ia ser assim. E depois eu vou desmontar isto que agora tenho para chuva. Podia desmontar isto em quando eu tiver offline. Montar isto para as outras. Ok, vai ser tudo agora outra machine.
que é para dar plástico. Aqui é. Mas que é estas merdas? Isso é plástico. É a poder este, caralho. Nossa senhora, como é o nome? Latex. Ah, máquina do latex. Ok, latex, vou precisar desta bosta. Ah, mão santa senhora. Vai, vamos lá fazer a máquina do latex. Deixa eu ver se aqui. Lindo. Vou ser mesmo isto. Deixa eu voar para baixo. Para isto. O que é que precisa mais aqui? Tenho aqui que eu preciso para dois. Banado. Que sono do caralho. Banado. Passo lá para baixo. Vou fazer a máquina de latex. A latex vai fabricar para preservativos. Ok. E vou desligar esta merda aqui. Não sei como é que se faz. Como é que se faz? Eu sei como é que faz uma alavanca. Lave. Ou lave. Ai, eu preciso desse caralho. Ui, que a puta, meu. Vais comer e vendê-los, vou. Comer e vendê-los, exatamente. Ai, não sei se foi estudar. Ai, pronto. O que é que tens lá agora? Ah, meu Deus. Forgeta bota. Ok. Vamos lá, latex. Latexi. Que é o industrial. Ok. Industrial. Ok, agora qual ela é a primeira? Não sei se é a primeira. Também tem que usar esta, já sei. Well, isto é depois o block. Block breaker. Yeah. Este latex do diabo. Tenho aqui duas horas. Pera, onde é que ela está, filha da puta? Olha aí. Um iron, um, dois, três, quatro ferros. Um iron. Espero que é para fazer máquinas aqui assim direitinho. Sete ferro, um, dois, três, quatro. Que é um aqui, um ok. Yeah. Duas fornalhas. Ih, que a puta. Eu tinha lá em cima, mas agora também não vou para lá. Foi duas fornalhas, uma aqui, uma aqui. Temos de um. Onde é que ele está? Aqui. Um destes assim. Agora, esta aqui é foda. Oh puto do caralho.
E estás quase a comer um bloco. Zé. Este. Tens um tin. Tens um stone. E que a puta, meu. Mãe do céu. Ai. Um, dois. Três, quatro. Pronto. Um stone. Ainda tenho agora madeira. Ainda tenho pedra. Um, dois, três, quatro. Para quê? Pronto, stone. Eu preciso de o que? Um tin. Foda-se, não tenho tin. Ah, sou uma mamãe. Filha da puta, meu. Bota com essa merda, meu. E os que não tenho nada destes. Mano, o que é que o povo faz? Vai ter que ir buscar, né? Tira o João quando puder convite. João é para convidar já ali o rapazinho. Naquele leite, meu. Olha lá o creepa. Aqui não tem nada, fagote. Deixa que é este. Agora vamos apanhar, né? Tem, tá aqui. Não, não. Caralho. Como é que este ainda não ardeu isto? Madeira. Para vocês verem o que eu faço quando eu não estou em live, tenho que ver os recursos e mesmo assim fiz as máquinas hoje e não tenho recursos. Ai, Jesus. Jogo de feita completo. Irani. Ah, merda, não tenho mais fucking space. Brrr.
mais dele. Tinha mais. Não, já não vi mais. Não vou jogar nada fora. Vai-se até casa. Transporte sem rapidão, assim, coisa e tal, tal e tudo. Tenho que pôr estas merdas aqui todas guardadas, senão vai ser uma confusão do caralho aqui no meu inventário. Ainda não tenho esta pedra. Tenho aqui. Tenho que fazer aqui. Desta também tenho que ter. Esta verde. Esta nova aqui. Pois é, tem que ser um barril. Madeiras. Olha, e fez uma. Fez um medio. Por isso. Não fodeste. Já acabou, oh my god. Já acabou o gol? Quanto mais? Pois, porque está a receber daqui. Deixa eu ver como é que vai ser. Vou esperar esta merda toda. Não tem mal de saúde. Vou saber. Sei porque é que ele não está a dar energia, mas devia estar a dar. Sei. Isto está cheio. Está bugado o caralho, deixa eu ver. Está bugado. Está bugado. Não sei o que é, em ilha vê quanto tempo, uma hora. Quando for uma da manhã vou terminar lá.
You are a good person, but I'm leaving. Thank you. Bye. Caralho, bugou. Minecraft foi abaixo. Eu venho já, pessoal, vou funcionar.
comeback. Deixa eu pôr esta inicial outra vez. Caralho, deu uma travada. Carregar, caralho. Carregar um pedaço do jogo, isto. Tem muita máquina a funcionar. Já vai ficar lisinho. Já está mais ou menos. Já está umas travadas. E os caralho, está a dar ou não? Ele funciona para aí também. Ok, eu ia fazer uma coisa. Ah, o latex. Ok, essa precisão. Ok, onde é que esse palhaço está agora? E guardei-lo para quê? Precisão. Este preciso de 4 vidros. Preciso de vidros. 1, 2, 3, 4. Essa aqui é a Electric Furnace, que é muito mais rápida. Bang! É, mas preciso para lá funcionar. Beleza. Preciso agora de ferro. Só sem. Sem. Ok, talvez aqui assim, ok, outra aqui, duas fornalhas, uma aqui, outra aqui, e o que falta aqui? Falta o iron, filha da puta. Tinha que faltar este cabrão. Prontos. Temos aqui a latex box. Latex. Posso pôr ela a funcionar aonde? Aqui embaixo não vou pôr. Espero lá que é isso. Ok. Eu agora vou precisar de água. Um lado e para o outro. Eu tenho meio baldes. Ok, duas já. Uma.
Ok. Vou precisar. Uma iteração é isto. Preciso de um generator. Oh my god, again. Dois de iron, ok. Já temos aqui dois. Um, dois. Ficar aqui assim. Quatro. Quatro. 2, 3, 4. Beleza. Preciso de um ferro, um ouro. Para quê? Preciso fazer só mais uma destas. 1, 2, 3, 4. Não, é com stone. Burro. Uma merda. Ok. 4, 1, 2, 3, 4. Para aqui, 1, 2, 3, não interessa. 1, 2, 3, 4. Beleza. Acesso de mais uma. Aqui sim. Tá ok. E caralho. Eu tenho aqui a Iron Furnace, mas não. Isto é mais rápido. Pro 1, 2, 3, 4 e vai-se por o... este aqui. E precisamos de uma fornalha. Ok, temos o Pit Fuel Generator. Vamos ele aqui. Ele leva o que é sticks. Ok, beleza. Isso aqui tira-se um pack de madeira. Mete ele aqui. Eu não sei como é que eu faço isto. Water. Down. Não. Left. E este... Do caralho. Porquê que a gente está a dar? Espera aí, pessoal, que estou a ver aqui uma cena. Como é que faço essa merda? Já não me lembro.
não sei se é isto. Ok. Preciso de uma máquina chamada Aqua. Que não tenha lá aqui. Santa meu Deus. Termo. Que é este? Adams falls apart. Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few survive. Só para verificar, já vou olhar ver se é. É este. Vai, bora lá fazer mais outro, né? Stone e copper. Foda-se. Tô fodido. 1, 2, 3, 4. Mas vou recuperar aqui.
tens as quantos? Um só, fazer este. Ok. Precisa de mais 4. Mais 4 destas. Ok, ok. Tenho que buscar cola lá em cima, se eu estou fodido. Quatro, beleza. Este aqui e 1, 2, 3, 4. Beleza. Vamos fazer daquela cena que a gente tinha lá em cima. Já tinha feito. Não tá aqui, tá aqui. Deixa eu ver se já dá. Preciso mais de classes. Tenho 8. Achei que não completo. Nem isso. Mais um vidro. Ok, 2 vidros já vai dar. 1, 2. Beleza. Está aqui a nossa Aqueous Accumulator. Com a nossa Aqueous Accumulator, nós temos ela aqui embaixo. Que principalmente já está a chupar água. Aqui. Ok, mas tudo o que é isso? Ok. Ok. Agora o que é que eu ia precisar? Acho que era de tubos. Eu preciso agora aqui é o que? O Trifluy Extermination. É este. Como é o nome do Trifluy? Um iron, pedra e coisa. Quero fazer 4 daqueles. Um, dois, três, quatro, cinco. Sais, caralho. Ok. Já dou uma redstone. 4. Precisa de mais, então 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nossa. Ok. Preciso de uma fornalha. Mais uma.
Orange eu tenho. Vamos lá. Duas, três. Preciso de mais pedra. Ah, meu Deus. Tenho que fazer com a pedra primeiro. Um, dois, um, dois. Agora com o ferro. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Beleza. Mais uma. Três, falta uma. Tanto pedra. Yay! Conseguimos. Isto aqui vai dar. Uma puta corno do caralho, ele foder este ou não era? Creeper é foda, mano. Creeper do caralho. Ok. Agora a gente metemos uma cena destas aqui. Claro que a linha não está dando, porque a linha não tem. Já está, tá, pois. Oh, não está, não. Ok, beleza. Já está a fazer silicone. Temos de extrair para lá. Agora não sei qual é o cabeça. Acho que é este. Cai glass e cuscuz. Vamos
aqui 100, deixa eu ver quanto tem. Tá bom ainda. Não sei porquê, mas a lanca dar energia aqui então. E que o caralho. A que dá energia aqui, vai ser as caras daqui. Perder cá para nada. Ah, ela dá mesmo por seis, só estar encostado. Ok, preciso de copper. Acho que é assim e assim. Não sei se é este. Sem um puta que pariu, mano. Que o caralho fizemos mais. Ah. Ok, beleza. Ok, beleza. Agora tenho que fazer o outro. Que é pena andar sempre para madeira aqui. Já vou mostrar como é que é. Ok, pronto. E agora ponho isto aqui. Pronto, meu lateral das dedos. Yeah. E esta cena, vais trair para quê? Deixa eu ver se está certo. Só vou pôr só pôs fucking wolves não me foderem aqui atrás. Quando que eu estiver aqui na máquina, eles vão me lixarem as costas. Eu ainda me lixo aqui. Tá bom. Tá andar ou não? O que é que falta aqui, meu? Ele vai andar, espera. Mas se vai andar ou não? Tem que fazer o bloco. Bloco Pacer, acho que é este. É.
cá, espera aí, que algo está se passando aqui que não está certo. Algo está se passando aqui que não está certo. Preciso de 4 cervos. Destes. Pepita de ferro. Ok. Ok. Tem glass. Não tenho a redução. Preciso de 4. Dois, três, quatro. Ok, agora vai-se pôr. Não gostas? Não gostas? Espumante. Não fez tudo o que disseste. Ah, colados. Ou entendei por fonte. Ok, já está ali. Ele já vai diretamente para aqui. E ele aqui começa a fazer o strike. Qualquer coisa, essa cena que vocês estão a ver ali. Passando isso. Tem que armar desastre para aqui. Não estou com o pachorro de pôr em balas. Pachorro de pôr em coisas. Sério. Se não tenho a ver a imaginação, que eu não tenho que pachorro de pôr em baús. Já sei o que tem aqui dentro. É? Yeah. 49 tochas, meu. Está louco. Só os gostos para que é isso, né? Tchau lá, Renato. Depois eu vou pôr isto tudo direitinho. Eu vou pôr isto tudo em. Este é o diabo, assim. Tenho que fazer o computador automático. Tá, é assim, tá certo. Beleza. Ah, beleza. Eu agora pego naquela merda. Vou levar este. Vou lá. Por este é onde? Por aqui. Deixa aqui. Pau pau. Ali para dentro. Isto já posso chegar aqui. Devia estar aberto. Está sempre a fazer. Basta ter a madeira. Tem que fazer o outro. Industrial. Onde é que ele está? Block placer. Como é que é? Block placer.
pai. Um, dois, três. Okay, mas agora vou fazer aí este, que isto é outra vez o do tênis. Ok, este aqui é 100. Um. Glass. Uma redstone e vou sujar de fazer a queima dela. É a mesma merda do que. Será que a escola dá para usar? Deixa eu ver. Dá, meu. Eu posso fazer uma Iron Furnace. Não. Ah, ok. Bem entender. Vou fazer aquela merda. Tenho que fazer isto. Sete. Nossa senhora. Ok, deixa eu ver. Chama rápido. Então já está vazio. Que demora boas. Porquê que a música parou? Já está de volta. E era para acabar a 1, ainda não acabei. Mas eu vou acabar esta máquina já se acaba a live. Água daqui nunca vai faltar. Potreia. Nunca mais vai acabar. Isso agora foi necessário. Ah, pô, tens aqui um pá, caralho. Pronto, meu. Nossa, queria já pensar que era um creeper. Escalde. Mano, deste caolho, do outro caolho. Porquê que isto aqui já tem madeira? E não tem coal. Deixa eu ver se isto é boss com coal aqui. A carvão, ou só funciona com carvão, por isso o carvão está ok.
Vou ter que vir para aqui. Ok. Sim. A 7. Beleza. Eu não tenho tudo. É, não vais para uma crafting que vai dar muito. Ok, agora. Este aqui. Ah, pô, mas ele precisa de energia. Pela energia que eu gosto de pôs. Ah, ok. E qual é que eu uso? Fio azul, copa azul, este seria este? É. Vai, bora fazer esta merda. Earth Galaxy, my friend, e não entendi essa letra. I don't understand you say. Glass, não tem mais. Puta que pariu. Para aí, mais vale, mano. Spawn assim, não chega lá. Pam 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 pam. Já é suficiente. Auxiliar por. Eita, preu. Ainda posso dar isso na água. Olha, não vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou precisar só de mais um. Pedra direitinha aqui. Se eu chegar aqui, agora vai deixar aqui assim, fica bonitinho. Oh, aranhas do caralho! Mas quem mandou isso para aqui? Ah, quem mandou, mano? Quem mandou? Sai daqui. Ok, agora. E o bate está sempre a fazer madeira e a nos entregar esta porra. Que é esta porra? Com esta porra eu vou mandar isto, que é o Otentems, para aqui. Foda-se. Isso é muito bom.
já não sei qual é o lugar, mas eu vou agora de hoje. Não sei se isto vai dar ok, deixa eu ver. Ele dropar, ele vai dropar, mas ele precisa de energia outra vez. O que é que isto vai dar? Não estava com um cara desse. Precisa de um motor destes. Tem que fazer um puxão. Ah, merda. Não sei. Vai tudo para a linha. Tudo. Qual é? Madeira. Três madeiras, já sei. Uma, duas, três. Vidro, um, dois destes, um, dois, ok. Podemos fazer um destes que é preciso cobblestone, pode ser com este mesmo. Uma destes, já de ferro. Madeira. Ok. O que está a faltar? Como assim, cara? Não é deste? É deste. Burr. Beleza. Que puta filha do caralho. Que bicho do caralho. Vê um vila no momento que está filhando.
keep thinking about you and I can't get you out of my out of my.
história foda. Desculpem aí estar a falar, é que ele esteve aqui a fazer umas chamas. Ok, está a fazer. Beleza. Motor a combustão. Charge. Isto é para como para isso. Eu não sei falar. Isto está a crescer muito rápido e não vai dar cabo desse. Eu quero meter isto. É para o de lado de baixo, acho que é para o lado. Acho que é para este. É. Go chart. Ah não, é. Vou fazer um motor slow para clipar de laço para não mamar carvão. Para um grandalhão. O que é que isto leva? Eu vou fazer este porque ele está a mamar. É. Yeah. Ah. A solar então é este. Beleza. É. Eu posso pôr só aqui. Fazer upgrades. Fazer este. Ah não, tenho que terminar o level aqui. Ok pessoal, espero que tenham gostado do live stream. Não esqueçam de deixar o vosso like, partilhar o canal com os vossos amigos. E é, por onde vais acabar? Seguem-me aí na Twitch. Quem é do YouTube, segue na Twitch. Quem é da Twitch, chega-me aí no canal do YouTube, está aí na descrição. E amanhã haverá mais lives por volta das 23, como hoje. Espero que tenham gostado. Fiquem bem e fui. Bem.